arrumando aqui meu cabelo. Bom, gente, como vocês podem ver, estão se perguntando por que eu tô na cozinha de casa. Minha cozinha. Aquelas tirando foto selfie. Que foto horrível. Bom, gente, eu vou começar botando aqui. Bom, gente, vocês estão se perguntando por que eu tô na cozinha? Porque hoje eu vou fazer uma receita de bolo. Bom, gente, vocês estão se perguntando. Gente, eu nunca trouxe isso aqui no canal. Receitas. Deixa eu tirar. Tirei. Eu nunca trouxe receita aqui. Primeira vez que eu vou estar fazendo uma coisa sozinha em casa. Porque, gente, essa receita... Ai, meu Deus, Senhor. Isso, gente. Ah, tá. Já achei que a agenda daqui de casa estava aberta. É pra quando você estiver sozinho em casa. Que nem o seu padrasto, não sei se seu pai ou se seu padrasto que mora com você. Quando não tiver seu pai nem sua mãe. Se você tiver irmão ou irmã, se tiver junto com você e não souber cozinhar, aí vai ser até melhor. Que essa irmã também vai querer comer. Se ficar bom, né? Bom, gente. Olha. Primeira coisa que a gente vai fazer hoje, um bolo numa caneca. Vocês vão estar se perguntando, uma caneca de beber Nescau, de beber café, qualquer coisa. Beber qualquer coisa, né? É tudo copo. Só que só o nome é diferente, mas é de bebê, gente. Então, olha, gente. Primeiro eu vou ver se tem os ingredientes aqui em casa e depois pegar. Mas antes, antes de me ver se tem. Ai, gente, saiu. Gente, se você está me perguntando por que eu tô... Pera aí, gente. O negócio aqui. Ó. Gente, esse negócio aqui não tá querendo sair, não. Gente, meu telefone tá travando. E agora?